parceiro Miro, meu parceiro Everton. Toda quebradeira do 7, é diferente. Chegou na Bahia e faz virar música. HC Studio gravando tudo. Bora, meu parceiro. E mais ou menos assim, hein? Lançamento da Nissan na Bahia já chegou. A picape virou música e agora estourou. Lançamento da Nissan na Bahia já chegou. A picape virou música e agora estourou. Já lançou o Sentra, também lançou o Kicks. A nova onda é a picape na vara. Já lançou o Sentra, também lançou o Kicks. A onda nova é a picape na vara. Então, jogou. Senta aqui, canavara. Senta aqui, canavara. A onda do momento é a picape na vara. Senta aqui, canavara. Senta aqui, canavara. A onda do momento é a picape na vara. Senta aqui, canavara. Senta aqui, canavara. A onda do momento é a picape na vara. Senta aqui, canavara. Senta aqui, canavara. A onda do momento é a picape na vara. Bora, meu parceiro! Solo! Oh, solinho maravilhoso! Que é a maneira do 7 que copia, pivete! É diferente, hein? Lançamento da Nissan na Bahia já chegou. A picape virou música e agora estourou. Lançamento da Nissan na Bahia já chegou. A picape virou música e agora estourou. Já lançou o Sentra, também lançou o Kicks. A nova onda agora é a picape na vara. Já lançou o Sentra, também lançou o Kicks. A nova onda agora é a picape na vara. Então, senta aqui, canavara. Senta aqui, canavara. A onda do momento é a picape na vara. Senta aqui, canavara. Senta aqui, canavara. A onda do momento é a picape na vara. Senta aqui, canavara. Senta aqui, canavara. A onda do momento é a picape na vara. Senta aqui, canavara. Senta aqui, canavara. A onda do momento é a picape na vara. É isso aí, meu parceiro HC